Good morning, good afternoon, and good evening. Welcome to the second virtual book fair of the United States from Brazil, Sara Ufoli Cernit, with a tribute to G.A.S. Eliot, Cultural Ambassador of Brazil, Jamie said. We can start. Sí. Hi, how are you? My name is Jamie Said. I'm Jamie Said. I'm from Niterói, Rio de Janeiro, my state is Brazil. I am cultural ambassador of the virtual book fair USA. I am present sorry for the Cernit, homage to José Eliot. And I, why you take about your trajectory? The art dance while you pay homage introduce Eliot says introduction the arts Maria Alice Bragança, Mauro Profeta, Jaqueline Goldard, Renato Matos Mota e Lígia Sávio. Gratitude to President César Salvaterra and I vice Alan Morales for the opportunity now you present agora, né? Eu vou falar para vocês aqui que eu vou dizer em português e para eles my language in Portuguese. Now I will present em português. Pessoal, boa tarde, boa noite para todos os países do mundo. Tem lugar que é noite, tem lugar que é de dia, tem lugar que é tarde, então a gente tem que dar um boa tarde para todos. Agora eu vou apresentar para vocês o Sarau Flores Cernit. Nós vamos fazer homenagem ao J.S. Eliot. Os artistas vão falar sobre, presentes vão falar sobre, uma breve fala sobre o J.C. Eliot, eu também vou falar, essa vai ser a primeira rodada de homenagens, os artistas também vão falar os textos, né? Texto do homenageado, e após nós vamos ter uma segunda rodada onde os artistas vão apresentar seus autorais, os poemas deles autorais, divulgar seus trabalhos, porque é justo que depois da homenagem eles também, né, demonstrem o seu trabalho na feira. Eu vou falar um pouco sobre o J.C., J.S. Eliot. Enquanto os artistas estão se organizando aí com as suas falas e seus textos, para eu começar, né, a iniciar a chamar os artistas aqui para a programação. Então, é J.S. Eliot, não é J.C. Eu não sei, porque eu tenho um amigo que é J.C., eu chamo de J.C., eu fiquei com isso na cabeça aqui. Então, desculpa a falha, gente. Eu vou começar assim. O J.S. Eliot é o mago da metafísica. Eu vou falar um ensaio dele, que é A Tradição e Talento Individual, que é assim: a poesia não é um modo de libertar a emoção, mas uma fuga da emoção. Não é uma expressão da própria personalidade, mas uma fuga da personalidade. O J.S. Eliot foi um editor, além de assíduo colaborador de outras publicações literárias, entre as quais The Athenaeum, em 1917, que ele publicaria seu primeiro volume dos versos de Pulthrop and the Other Observation. O poeta ele resolveu se fixar em Londres, onde estabelecera sólidas relações nos meios literários e também editoriais. Em 1920, um ano após a publicação de um pequeno estudo sobre Aesop's Fables, His Metric and Poetry, aparece The Sacred World Coletânea, que reúne alguns dos seus melhores textos críticos da juventude e transcorridos 2 anos do lançamento desta última, The Westland, obra de decisiva importância para a formação da mentalidade poética contemporânea e que o consagra como um dos expoentes da literatura da língua inglesa deste século.
fato de grande significação em que, em 1992, o mesmo ano da publicação do Ulisses, de James Joyce, foi o aparecimento de The Criterion, revista trimestral de literatura e filosofia criada pelo poeta J.S. Eliot, e que foi cerca de 17 anos ele à frente dessa revista, onde desempenhou relevante papel nos círculos artísticos e culturais europeus, somente deixando de ser editada na véspera da Segunda Guerra Mundial, né? Por decisão exclusiva do seu fundador. De Criterion abre Eliot as portas dos negócios editoriais em 1923, ei-lo guindado à diretoria da Faber, à frente de qual se manteve até a morte como editor. Terá sido ele menos um homem de empresa do que um patrono das vanguardas literárias da língua inglesa, que lhe deveram para sempre o reconhecimento às suas pesquisas estéticas formais? Em 1972, Eliot adota finalmente a cidadania inglesa. Em 1972 foi que ele adotou a cidadania inglesa, proclamando-se no ano seguinte através da sua famosa declaração a Anglo-Catholic in Religion, a Classicist in Literature and a Royalist in Politics. Após 18 anos, retornou-se aos Estados Unidos a convite da Universidade de Harvard, pois posteriormente voltaria por diversas vezes a seu país de origem, ora em simples visita. Ele voltou para ministrar, dessa vez, o ciclo de conferência de Charles Eliot Norton, de 1932 até 1933. Agora eu vou dar seguimento para a fala também dos artistas, para eles também fazerem suas falas. Vou dar início com Maria Alice Bragança, e eu vou fazer intervenções também para continuar a fala sobre esse grande artista que é o J.S. Eliot. Maria Alice Bragança. Então, boa tarde, né? Bom dia, boa noite para quem está nos assistindo hoje. É sempre um prazer participar das feiras, né? Muito obrigada, Jami, por mais esse convite. E é sempre um prazer também poder, nessas homenagens, voltar a ler, né, sobre esses nomes da literatura que a Jami tem escolhido. Eu escolhi um trecho de um poema do Eliot, Os Homens Ocos, na tradução de Ivan Junqueira, o primeiro canto, né, e depois a Lígia Sávio vai completar a leitura com o último canto. Nós somos os homens ocos, os homens empalhados, uns nos outros amparados, o elmo cheio de nada, ai de nós. Nossas vozes dessecadas, quando juntos sussurramos, são quietas e inexpressas, como o vento na relva seca, ou pés de ratos sobre cacos. Em nossa adega evaporada, forma sem forma, sombra sem cor, força paralisada, gesto sem vigor. Antes que atravessaram de olhos retos para outro reino da morte, nos recordam, se o fazem, não como violentas almas danadas, mas apenas como os homens ocos, os homens empalhados. Obrigada. Obrigada, Maria Alice Bragança. Peço a todos que deixem o microfone desligado, que eu vou chamar na sequência, que eu coloquei no grupo. Agora com vocês, Mauro Profeta. Desculpe. Hello, everybody. Good evening, good afternoon, good night. Congratulations to the second virtual book fair USA. I'm Mauro Ribeiro Lima. My code name is Mauro Profeta. I'm from Brazil, Saquarema, estado do Rio de Janeiro, the surf capital of
Brasil. Um detalhe que me chamou muita atenção com T.S. Eliot, uma frase que ele falou, que foi: a minha poesia não seria o que é se eu tivesse nascido na Inglaterra. E não seria o que é se eu não tivesse permanecido nos Estados Unidos. É uma combinação de coisas, mas nas suas fontes, na sua força emocional, ela vem dos Estados Unidos. Né? E um detalhe também, outro, que a mãe de T.S. Eliot falou, ela foi uma grande incentivadora dele, né, para que se tornasse um acadêmico. Mas demonstrava preocupação com as poesias dele, porque ela não gostava muito da poesia dele. E ele, juntamente com os grandes livros que ele publicou, né, um dos grandes merecimentos dele para ganhar o prêmio Nobel, né, foi justamente as suas poesias, né? Então, muito legal. Eu queria trazer aqui para vocês uma poesia dele, que vai ser um pouco compilada aqui, porque ele tem uma variação. Ele fala de meia-noite, uma e meia, duas e meia, três e meia. Mas eu vou ler meia-noite e meia e o final do poema. Ela se chama Rapsódia de uma Noite de Vento. Meia-noite, uma síntese lunar captura todas as fases da rua. Sussurrantes sortilégios lunares dissolvem os planos da memória e todas as suas límpidas tramas, divisões e preciosos mecanismos. Cada lampião que ultrapasso pulsa como um tambor fatídico e, através das lacunas do escuro, a meia-noite golpeia a memória, como um louco brande um gerânio morto. Uma e meia, duas e meia, três e meia. O lampião disse: 4 horas, és um número sobre a porta. Memória, tens a chave. A luminária alastra um círculo na escada. Sobe, a cama é franca. As escovas de dentes na parede pende. Põe teus sapatos junto à porta. Dorme para a vida que talha o último talho da navalha. T.S. Eliot. Maravilha! Obrigado. Aplaudo. Agora eu vou passar para Jaqueline Galdar. Jaqueline Galdar, por favor, se apresente. Galdard. Olá a todos. Boa tarde. Estamos aqui com muito obrigada, Jane Said, pelo convite que você me fez mais uma vez para falar de literatura. Eu sou professora, ainda não me considero poeta, né, mas estou caminhando. Estou aqui para falar sobre esse poeta, né, que é um dos maiores nomes da poesia moderna, que é Thomas Stendhal Eliot, um poeta magnífico, que antes de começar a ler o poema dele, sempre que me recorro à poesia dos modernistas, né, principalmente nessa fase do período entre guerras, né, que é um período em que não só o Eliot, mas também outros poetas, né, que representam o modernismo também passaram por um período muito complicado, que foi a questão da destruição do mundo, sendo cada vez mais destruído, né, pela ganância dos homens, pelas guerras, que, se a gente for fazer uma ponte nos dias atuais, não é muito diferente. E sempre temos, na leitura desses grandes poetas modernos, né, como Eliot, Charles Baudelaire, Proust, a gente vai estar sempre, James Joyce, que são os seus contemporâneos, a gente vai estar sempre se deparando com palavras que eu gostaria de chamar a atenção de todos, que são palavras que vão fazer parte desse universo, né, dessa atmosfera lírica, poética, né, desse período muito conturbado que representou o modernismo. Não só no Brasil, a gente também vê Carlos Drummond de Andrade também navegando, né, nessa atmosfera sombria que foi o período entre guerras. Então, eu gostaria de iniciar, antes de falar sobre o poema,
Com esses fragmentos, escorregaremos nossas ruínas. Então, o tempo todo, ele vai falar, né, sobre como que a gente vai tentar reconstruir, através da poesia, através do lirismo, né, e da beleza, aquilo que foi destruído pelos homens. O poema que eu escolhi para ler é um pouco comprido, na verdade, todos são. A gente estava até comentando sobre isso. Mas eu escolhi o poema O Enterro dos Mortos, que faz parte da obra A Terra Desolada, que é uma tradução de Ivan Junqueira, que também pode ser lido como A Terra do Desperdício ou O Terreno Baldio. São traduções que você também pode encontrar, né? Inclusive, no dicionário Cambridge, também, se a gente for colocar The Wasteland, a gente vai encontrar o terreno baldio. Então, essas palavras que são muito desagradáveis e fortes, vai ser muito recorrente dentro da poesia do Eliot, um poeta estadunidense, mas que, na verdade, ele se considera um poeta do mundo, né? Porque, embora ele tenha laços maternos com os Estados Unidos, mas ele, assim como os outros poetas modernos, eles também são poetas do mundo. Então, eu vou começar a ler o poema e espero que vocês gostem da minha leitura, porque é um poema muito difícil de ler. Por quê? Porque ele tem uma menção a alguns países da Europa, como a França, a Alemanha, que também, assim como os Estados Unidos e outros países, também foram devastados pela guerra. O enterro dos mortos. Abril é o mais cruel dos meses. Germina, lilazes da terra, morta, mistura memória e desejo, aviva agônicas raízes com a chuva da primavera. O inverno nos agasalhava, envolvendo a terra em neve deslembrada, nutrindo com secos tubérculos o que ainda restava de vida. O verão me surpreendeu, caindo do Stamberg Jersey com aguaceiro. Paramos juntos aos pórticos e ao sol. Caminhamos pelas aléias do Hofgarten, jardim do pátio. Tomamos café e, por uma hora, conversamos. Bingarken Russen, Stam, os Lituen, et Dogs. Eu não sou russo em tudo. Eu sou da Lituânia, realmente alemão. Quando éramos criança, na casa do arquiduque, meu primo, ele convidou-me a passear de trenó. E eu tive medo, disse-me ele. Maria, Maria, agarra-te firme. E em costa abaixo, deslizamos. Nas montanhas, lá onde tive, lá onde livre te sentes. Leio muito à noite e viajo para o sul durante o inverno. Que raízes são essas que se arragam e que ramos se esgalham nessa imundície pedregosa? Filho do homem, não pode dizer, ou sequer estimas, porque apenas conheces um feixe de imagens fraturadas, batidas pelo sol, e as árvores mortas já não mais te abrigam, nem te consolam o canto dos grilos. E nenhum rumor de água a latejar na pedra seca. Apenas uma sombra medra sobre esta rocha escarlate. Chega-te à sombra desta rocha escarlate. Eu vou mostrar-te algo distinto de tua sombra a caminhar atrás de ti quando amanhece, ou de tua sombra vespertina ao teu encontro se me levanta. Vou revelar-te o que é o medo num punhado de pó. Eu paro por aqui porque o poema, o canto 1 do poema Enterro dos Mortos, é um poema muito extenso e eu separei esse fragmento. E é um poema belíssimo, gostaria muito de ler todo o poema, mas acredito que o tempo não vai ser o suficiente para falar do poema do Eliot. Mas o que eu gostaria de acrescentar é que no meio das ruínas, né, no meio da destruição, ele
leva para dentro da sua poesia um cenário que, embora esteja destruído, né, completamente devastado, né, pelo pós-guerra, ele consegue trazer para dentro do poema algumas sensações que são sensações ao mesmo tempo ruins, né, pela destruição e pelos cacos que ficaram, mas ao mesmo tempo ele traz para dentro do poema elementos da atmosfera, da natureza. Ele traz o clima, ele traz a terra, ele traz a beleza das flores, ele vai falar sobre a chuva, né, sobre as estações da primavera, vai falar sobre o inverno, vai trazer todos esses elementos, né, que ao mesmo tempo se encontram devastados, mas ao mesmo tempo continua, prosseguir, fluir, como a vida pede. Obrigada, Jaqueline. Obrigada pela sua parte. Agora eu vou pedir para desligar o microfone e vou convidar agora para o Renato de Matos Mota. 2MMM. Renato de Matos Mota, é a sua vez. Isso mesmo. Obrigado, Jami, pela participação. É um orgulho para mim estar participando da International Book Fair. E, bom, eu acho que a melhor maneira de homenagear um poeta não é tanto falando quanto ele, sobre ele, é mais tu realmente dizer a obra dele. Então, eu vou passar direto pro poema, que eu escolhi um que é mais ou menos curto, chama-se A Jornada dos Magos. Foi um frio que nos acolheu na pior quadra do ano, para uma viagem, e longa era a viagem, os caminhos enlameados e o tempo adverso em pleno coração do inverno, e os camelos escoriados, o casco em chagas, indóceis, jaziam em meio à neve derretida. Foram momentos em que recordamos os palácios estivais sobre os penhascos, os terraços, as sedosas meninas que nos traziam afrodisíacos e depois os cameleiros que imprecavam e maldiziam e desertavam e exigiam fêmeas e aguardente e os fogos da noite em bruxuleio, a falta de apriscos, as cidades hostis, as vilas inóspitas, as aldeias sujas e tudo a preços absurdos. Foi uma rude quadra para nós. Ao fim, preferimos viajar à noite, dormindo entre uma e outra vigília, com vozes que cantavam entre nossos ouvidos, dizendo que tudo aquilo era loucura. Eis que alcançamos pela aurora um vale ameno, úmido sob a linha de neve, impregnado de aromas silvestres, com o regato e o moinho a fustigar as trevas, e três árvores recortadas contra o céu baixo, e um velho cavalo branco a galope pelo prado. Chegamos depois a uma taverna com parras sobre as vigas. Seis mãos se viam pela porta entreaberta a disputar peças de prata com seus dados, e pés que golpeavam os odres já vazios, mas nenhuma informação nos deram. E então seguimos, para chegarmos ao crepúsculo, sequer um instante antes, e encontramos o lugar. Foi, podeis dizer, satisfatório. Tudo isso há muito tempo se passou, recordo, e outra vez o farei, mas considerai isto, percorremos toda aquela estrada. Rumo ao nascimento ou à morte? O nascimento, é certo, tínhamos prova, não resta dúvida, um nascimento e morte contemplei. Mas os pensaram diferentes, tal nascimento era para nós, amarga e áspera agonia, como a morte, a nossa morte. Regressamos às nossas plagas. Esses reinos, porém, aqui não mais à vontade, de acordo com a antiga ordem divina, onde um povo estranho se agarra aos próprios deuses. Uma outra morte me será bem-vinda. Esse. Obrigada, foi... Renato. Fala seu nome para todos, que você acho que esqueceu nome, de falar. De onde meu você nome é, né? Renato de Matos Mota. Eu sou poeta aqui do Rio Grande do Sul. E depois eu vou fazer uma divulgação maior desse meu livro aqui, chamado Pretos Ok, de na Peleia. Segunda rodada aí todos vão se divulgar. Agora eu vou chamar a Lígia Sávio também, prazer recebê-la, Lígia Sávio, que apresenta e faz a sua parte aqui na primeira rodada.
Nós não estamos lhe escutando. Liga o microfone. Deu agora? Sim, centraliza. Isso, agora está ok. Agora sim. Tá, certo. Então, meu nome é Lígia Sávio. Quero muito agradecer a Jamie esse convite, feito através da indicação da minha querida amiga poeta Maria Alice Bragança. Me sinto muito honrado de participar desta feira e pela oportunidade de conhecer este poeta, T.S. Eliot, que eu realmente tinha lido pouca coisa dele. Então, o que eu fui pesquisar agora me instigou muito. Eu estou louca para conhecer, comprar alguma coisa, adquirir, pegar um livro numa biblioteca, porque é um poeta fascinante. Como a Jaqueline falou, realmente ele perpassa pelas dores do século XX, né? A guerra, a terra devastada, os homens loucos, não é? Ele mostra toda essa degradação, mas sem deixar de dar uma esperança sempre, não é? Nos seus poemas. E foi incrível porque eu conversei com a Maria Alice, ela tinha escolhido a primeira parte de Os Homens Loucos e eu escolhi a última. Então, assim, fechamos este ciclo de poesias dele. Alguma coisa que eu li sobre ele, que ele se converteu num determinado momento da vida a uma religião cristã, parece que é religião batista. Então, a gente nota isso na poesia dele, que ele dá um sentido metafísico até. E é isso que é mostrado nessa última parte de Os Homens Ocos que eu vou ler, que é um grande poema também, um poema muito extenso, mostrando todo o vazio do ser humano, mas apontando para alguma coisa importante. Então, o poema é este. A quinta parte de Os Homens Ocos. Aqui rondamos a figueira brava. Aqui rondamos a figueira brava. Aqui rondamos a figueira brava. Às 5 em ponto da madrugada, entre a ideia e a realidade, entre o movimento e a ação, tomba a sombra, porque teu é o reino. Entre a concepção e a criação, entre a emoção e a reação, tomba a sombra. A vida é muito longa. Entre o desejo e o espasmo, entre a potência e a existência, entre a essência e a descendência, tomba a sombra, porque teu é o reino, porque teu é, a vida é, porque teu é o. Assim expira o mundo, assim expira o mundo, assim expira o mundo, não com uma explosão, mas com um suspiro. Que maravilha! Vocês estão de parabéns, todos vocês. Eu também, como todos vocês, todos sabem aqui na Feira do Livro que desde o início, quando houve esse, para mim é um desafio, né? Eu adoro desafios na minha vida, que o Alan Morales, que é o nosso vice-presidente, ele deu o desafio de todas as feiras fazer homenagem. Hoje em dia, não necessariamente, a gente não vê mais as homenagens em alguns saraus, mas eu quero, vou e devo continuar, porque essas homenagens a poetas de outros países, na feira temática, né? Cada feira a gente homenageia um país. É muito importante para a cultura, para a arte, para quem nos assiste, até para os artistas, porque durante esses anos de feira, em vários países que nós já estivemos, né? Viajando através da cultura, da arte, das pesquisas, eu digo os mais antigos que estão aqui comigo, que é a Maria Alice Magrança e Mauro Profeta,
que a Jaqueline está entrando agora, o Renato, a Lígia. A gente já viajou por vários países e vários poetas e poetisas que a gente encontrou, que a gente pesquisou juntos, debatemos juntos no grupo, não só com Sarau Florescer Nietzsche, esse daqui que os meninos participam, que é homens e mulheres, que eu tenho essa inclusão, que eu quero masculino também junto com a gente para nos empoderar e nós empoderá-los também, né? E tem o sarau feminino só de mulheres, que vai se acontecer amanhã, fique ligado, nós estaremos homenageando uma poetisa importantíssima também, não vou dizer agora para não estragar a surpresa, mas o Eliot veio assim também com uma grande surpresa para mim, como a Lígia sabe, eu estava falando, que ele era o chamado metafísico. No início aqui das apresentações, que eu fiz as considerações iniciais e falei sobre o Eliot, eu falei sobre isso, que ele era considerado um mago da metafísica, né? Metafísico, mago metafísico, por ele ter essa importante ligação também com a espiritualidade, que era muito forte dele, né? Nele, na poesia dele, em tudo que ele fazia, né? A religiosidade, que veio da família dele, né? Isso mais tarde, porque eu fiz uma pesquisa muito ampla, muito grande, que vem lá da família dele, que já era abastada, enfim, essa ligação com o catolicismo, com a parte católica da família, ele tem muito forte também. Então, eu, como todas as pesquisas que fazemos aqui, eu sinto a vivência de estar com o poeta, né? De viver com ele, me transporto, porque até um livro, quando eu leio, eu me transporto para aquele lugar. Então, parece que eu estou vivendo lá com ele, está acontecendo as coisas, e isso é muito importante. Eu acho que todos comungam, né? Principalmente uma Áurea Alice, que está aqui há mais tempo, desse sentimento, porque a gente já acompanhou poetas em várias, e poetisas, né, poetas, em várias pesquisas de vários saraus aqui, que eles mesmos não tinham conhecimentos, não é, Maria Alice, Mauro? De alguns poetas de outros países, que eles nem sequer sabiam as existências. E as descobertas que não tinha, como é que diz mesmo? Não tinha em português livro de alguns poetas, ainda não tinha isso. Então, aqui nós descobrimos muitas coisas. Poetas que se identificaram e passaram a comprar livros de poetas estrangeiros que eles não conheciam. Eu trouxe tantas mulheres como homens para cá, né? Então, acho muito importante esse trabalho de pesquisa que a gente faz em conjunto durante e o que antecede também aqui na feira, o sarau. A gente continua conversando, trabalhando, falando, as meninas perguntando para mim, mandando para mim, escolhendo poema. Isso é muito importante. Agora, enquanto eu vou falar mais um pouco do Eliot, eu quero que vocês se preparem, o que é justo, para a segunda rodada aqui. É, quem tem livro, se prepara, porque a gente sempre faz aquela capa bonita para botar aqui na frente, quem está aqui sabe do livro. A Jaque eu ainda não tenho, mas ela pode mostrar a capa de algum trabalho dela. Após a gente, Jaque e Mauro, quem está aqui começando com a gente, igual o Renata, a Lígia, já, a gente vai fazer o seguinte nessa segunda rodada, porque todos que estão aqui nos prestigiando, assistindo, peço que curtem aí, comentam também, né, que é importante, né, dar esse suporte também é importante. Vocês já vão se preparando para falar de vocês, porque quem está nos assistindo quer conhecer vocês. Poema de vocês, já deixe preparado aí, quem tem livro, dizer de onde está falando, das redes sociais, quem tem algum trabalho, algum livro, a venda, fala sobre essa venda, porque a feira foi presa para isso, se quiser dar o telefone, dê dos seus trabalhos. Então, vocês vão se preparando aí, já para essa segunda parte, enquanto eu vou aqui conversando com o público, quem está nos assistindo aqui um pouco mais sobre o Eliot, tá? Podem fazer a preparação de vocês aí. Então, vamos lá. Eu já tinha falado antes, aqui no início, vou repetir, que o Eliot, ele voltou do seu país, no seu país diversas vezes, ora por motivos de caráter estritamente cultural ou simples visitas, né? 10 anos depois de ter perdido a sua esposa, né, de seu falecimento, ele casou novamente com Valérie, que era uma jovem secretária da Faber e Faber. Ele casou com a sua secretária. Isso é muito importante, né? Em companhia da qual vivera até os últimos anos da vida dele. Isso daqui eu fiz durante uma grande pesquisa também, né? E ele cada vez mais ficou recolhido à intimidade de sua pequena residência no bairro londrino de Kensington. Entre títulos honoríficos, diplomas, condecorações e comendas outorgadas, o autor de Four Quartets, conta-se
conta-se também, além dos citados, ele é doutor, ainda é, né, considerado doutor em filosofia pela Universidade de Cambridge, doutor honoris causa pela Universidade de Princeton e Yale. Ele tem a Ordem do Mérito do Império Britânico, Prêmio Nobel de Literatura e Prêmio Nobel de Literatura, ambos em 1948. Ele também tem a Medalha de Ouro de Dante, Cruz de Comendador das Artes e Letras, Prêmio Goethe de 1954 e Medalha da Amizade dos Estados Unidos da América de 1964. A obra de Eliot compreende uma produção que estende de 1909 até pouco antes da morte dele, da sua morte, período em que apenas cultivou ele o verso e que se caracteriza por sua escassa e já esporádica, atividade, na qual resultaram três coletâneas, um pouco acrescentaram à sua obra anterior. Os Occasional Verses, incluído no Colégio de Poemas de 1909 a 1962, The Cultivation of the Christmas Trees, de 1954, e, finalmente, o Poems Write in Early Years, cuja publicação já é póstuma. Dentre os demais importantes poemas ou coletâneas do autor figuram The Love Song of George Alfred Prufrock e Portrait of a Lady, Prelude de Conversation, Galante de Prufrock and Other Observations, 1917, Generation, Swing Among the Nightingales, de poemas de 1920, The Westland, de 1922, The Orly Man, 1925, As the Wedding Day, de 1930, Ariel Poems, Univinicius Poems, ambos incluídos nos coletes de poemas, de 1935, 1936, The Rock, de 1934, e, finalmente, Office Quartet, de 1943. Desculpe aí se meu inglês não está completamente fluente, porque eu não fico testando sempre, falando sempre inglês, a gente tem que estar sempre conversando, e eu não faço essa conversação, aí a gente fica falando em português, apresentando, acaba não saindo tão fluente. Cumpre citar também ainda as fantasias humorísticas, em que, em 1939, publicou Eliot sob o título de Old Possum's Book of the Practical Cats. Então, ele também escrevia fantasias humorísticas, para quem não sabia, né? Que não integram a esses outros volumes. A produção poética de Eliot foi quatro vezes reunida, como eu já disse, algumas anteriormente, o Select Poems de 1909 a 1925, Collect Poems de 1909, entre 1935 a 1936, o Collect de Poemas de 1909 a 1953, até 1954, e Collect Poems de 1904 a 1962, por 1963. Vamos dar continuidade aqui. Vamos fazer aquele painel lindo que a gente sempre faz aqui, não é? Galera, cadê os livros? Quem tem livro, quem não tem trabalho, vocês vão pegar, vão fazer a capa, botar na frente do rosto de vocês, porque o público quer ver os livros, não os rostos agora. Ó, já estou vendo Minotauros, da Lígia Sávio, tem o da Maria Alice Bagano, cadê o do Renato? Levanta aí, Renato, Alma na Lupa do Mário, aí olha os livros, bota bem na capa. A Jaqueline vai falar que ela tem trabalhos importantes também enquanto professora de literatura, ela faz oficina, ela faz palestra, ela vai falar aqui dos trabalhos dela para quem quiser também consumir o trabalho dela, que também é muito importante enquanto professora. Isso aí, pessoal, agora eu vou chamar cada um para falar dos seus trabalhos, vamos lá? Maria Alice Bragança, vamos na sequência que eu já passei anteriormente. Se der tempo, isso, eu falo mais um pouquinho aqui do Eliot, porque a minha pesquisa rendeu aqui, gente, umas quase 30 páginas, não vai dar para vir aqui resumindo. Então, vamos lá? Maria Alice Bragança. Mas eu acho... Bom, meu nome é Maria Alice Bragança, eu sou poeta, eu sou jornalista, né, aqui de Porto Alegre, no Rio Grande do Sul. Hoje nós temos... Somos três porto-alegrenses no Sarau, isso é muito legal.
Mas eu acho, Jaime, assim, isso da pesquisa, o mais interessante é esse gostinho de quero mais que falou a Lígia, sabe? Eu acho que isso que a gente tem que passar, assim, que é um tempo curto, né, para falar sobre os Verdade. Poetas. Em alguns casos, realmente, a gente teve que traduzir, né, não tinha traduções aqui no Brasil, mas isso de trazer, sabe, assim, vamos lá, olha só que lindo esse aqui, né, que linda essa poeta, e trazer esse gostinho de quero mais, que eu acho que é interessante, inclusive, para nós mesmos, né, que aí passamos a ler também mais esse poeta. Então, vou ler um poema meu desse livro, né, Cartas que não escrevi. Os poemas são para nós uma ferida, diz Ana Cristina César. Queria te encontrar, reencontrar o namorado que conheci no passado. Não, isso não é literatura. É só um desejo, um delírio, um desses delírios que nos assaltam algumas noites enquanto olhamos o teto. Talvez nem seja amor, só tédio. Obrigada. Passar para o seguinte agora, Mauro Profeta. É, Jami, é muito bonito você ver todos os poetas, né, declamando, os poetas do qual país nós estamos inseridos na feira. Né? É, queria mandar um abraço para o César Salvaterra, para o Alan Morales, né, pela oportunidade, e principalmente para você, e sempre me ofereceu essa oportunidade de estar aqui presente e cada vez mais aprender sobre os poetas do mundo. Isso dá uma bagagem para a gente muito maior, né? Prova a universalidade da poesia, né? Que ela é de qualidade, é boa em todo tempo e em todo lugar. Né? Agradeço muito por essa participação sempre, você que sempre me incentivou, né? Abriu as portas para eu entrar no seu sarau, né, quando eu tinha apenas uma pretensão de ser escutado, mais nada, sem editar livro, mais nada. Né? Então, ó, um agradecimento todo especial a você, e você sempre abre essas portas para a gente e para outros, e tenho certeza, a gente sempre, todos nós que estamos aqui, sempre nos sentimos honrados com essa oportunidade. Né? É, eu sou Mauro Ribeiro Lima, eu tenho meu codinome literário como Mauro Profeta. O Profeta foi um apelido que o pessoal daqui de Saquarema me deu, até hoje eu não sei porquê, mas me deram por eu falar certas coisas e, enfim, ficou muito legal. Mas eu sou de Valença, estado do Rio de Janeiro, e cidade serrana, e moro hoje em Saquarema, capital do surf nacional e do vôlei também, vôlei brasileiro. E eu queria só deixar uma mensagem aqui de um poema meu, assim, com um pouco de falta de modéstia. Mas a gente vem procurando, dentro dos escritos da gente, alguma coisa que se insira com o poeta com o qual a gente está homenageando. Né? E esse poema que está no meu livro, né, o Alma na Lupa, se chama O Medo do Meu Tempo. E ele diz o seguinte: um poeta tem o dever, na tristeza ou na alegria, pelos versos da poesia do seu tempo de escrever. Tem o termômetro no olhar, na liberdade, ser sutil, nas intempéries, ser grande, e nos amores, ser febril. Ter o medo das crendices pela falta de leitura, ter o medo das burrices pela falta da cultura, medo desta intolerância do que vem dos bastidores, das mentiras verdadeiras e a faceta dos autores, medo das grandes soluções, do jeitinho que ajeita, dos salvadores da pátria que a passividade aceita, medo de um fuzil infante, de criança sem brinquedo, sem ter o medo da morte
e a coragem de ter medo. Espero que os meus versos, tão medrosos e inquietos, sejam a antítese desses fatos incompletos. Mauro Profeta. Obrigada. Eu vou pedir um adendo aqui à Jaqueline, voltar ali na Maria Alice. Maria Alice, você falou seu poema? Porque às vezes eu vou passando... Você sabe que eu vou igual um trator, né? Às vezes. Obrigada. É porque eu estava aqui já pensando aqui que tem outras pessoas e eu tenho que estar controlando várias coisas aqui ao mesmo tempo. Obrigada, Maria Alice. Vou passar agora para a Jaqueline Galdar. Jaqueline também vai falar sobre ela, sobre seus trabalhos. Ela tem oficinas, além de tudo, também, porque ela tem poesia, gente. Ela é poeta, escritora. Eu digo que ela é e ela diz que não é. Porque a partir do momento que a gente se conheceu, começou a conversar, eu comecei a descobrir várias coisas sobre ela, sobre o que ela fazia. E uma delas é poesia, que vivia escondidinha. E eu falava, não, vamos botar para fora. Comecei a incentivar a trazê-la também. E falei, vou te apresentar como poetisa e poeta, que é o que você é, porque você escreve, escritora, é professora, igual fiz com o Mauro, que eu sou madrinha do Carol, que eu sou madrinha de Carol, não tem vendo, e vários outros, eu sou madrinha de um monte de gente. Eu falei, não, a partir de agora você vai soltar sua poesia. Poesia não é para ficar presa na gaveta, não é para você ficar escondido, você leu. As pessoas precisam saber da sua existência, dos seus poemas. E você sabe que é uma parte da terapia muito importante, uma biblioterapia que faz parte. E, através dos seus poemas, você não pode não saber, mas, às vezes, você está salvando uma vida. Uma pessoa que está lendo ali, ela se sente dentro daquele poema. Às vezes, você está falando uma palavra de amor, uma palavra de salvação, uma palavra de acolhimento. A pessoa tem uma depressão. O poema da gente serve para tantas coisas. E outra coisa, é um meio de desabafo, é um diário. Quantos poetas tem que, se você lê e relê, porque eu tenho mania de, quando eu leio um livro, principalmente poema, eu leio várias vezes, que às vezes eu identifico o poeta ali, que ele não tem, às vezes a pessoa é tão tímida que não consegue falar, ele está escrevendo, contando e desabafando e soltando isso que está dentro dele através do seu poema. E isso faz um bem danado para a pessoa escrever, como se fosse um diário também. Então, a poesia é muito importante, os textos são, qualquer tipo de texto é importante, porque é uma terapia para muitas pessoas, o livro também é terapêutico. Então, a Jaqueline, hoje, eu pedi para ela uma exigência minha, trazer um poema seu, senão não entrar aqui não, né, Jaqueline? Porque ela fica tímida, fica meio ainda de falar os poemas, mas ela escreve muito bem também. Então, Jaqueline, se apresenta. Bom, depois do que você falou, né, nem posso negar. Né? É teu rosto, Jaqueline, centraliza mais, que está aparecendo só metade do teu rosto. Depois que você falou, né, que eu escrevo, agora eu realmente tenho que mostrar, né? Tá vendo, tem que mostrar mesmo. É, na verdade, a minha vida toda é pautada na educação, né, no magistério. Eu sou professora de língua portuguesa, literatura e redação, né, produção textual. É, sempre trabalho com oficinas de texto dentro da sala de aula e fora também. Já revelei muitos talentos, inclusive um deles, né, hoje é repórter, né, jornalista da Globo. Desde pequenininha sempre teve vocação para escrita, sempre vocação para comunicação, já ganhou curso de poesia, que é a Daniela Dias, a repórter da Rede Globo, aqui no Rio de Janeiro. Eu sou professora aqui do estado do Rio de Janeiro, né, atualmente eu moro em Teresópolis, mas hoje eu estou falando de Maricá, da casa da minha mãe, mas sou nascida e criada na Baixada Fluminense, São João de Meriti. Então, são mais de 16 anos de magistério, eu tenho muita história para contar de alunos, isso aí eu vou deixar uma outra roda de conversa que nós vamos ter, né, em breve, aqui na Feira Virtual do Livro, dos Estados Unidos, no qual a gente vai falar sobre escola, sobre alunos, né, e, enfim... Então, para mim, foi um agradecimento muito grande, uma gratidão muito grande, quando você me disse que ia homenagear o Eliot. Por quê? Porque o Eliot faz parte de toda a minha graduação, né? Porque quando a gente é adolescente, a gente tem, assim, pelo menos por intermédio da música, né? Porque quando eu me pergunto por que você é professora de língua portuguesa e professora de literatura, eu sempre digo que foi a música, né, que me levou para dentro da literatura, porque através da biografia dos meus ídolos, né, musicais, eu comecei a descobrir uma outra biografia, né, uma outra bibliografia
na qual eles foram inspirados a escrever suas letras de música. Então, por exemplo, muitos poetas modernos, né, como Charles Baudelaire, que foi até um poeta que eu pesquisei e fiz um projeto para entrar no mestrado, né, na UFRJ. Eu sou professora especialista em literatura brasileira, mas atualmente eu estudo literatura comparada e sempre focando na poesia. E óbvio, né, quando a gente quer colocar, né, os nossos sentimentos ou até mesmo as nossas experiências, né, de leitura, a gente sempre procura poesia, pelo menos eu, né, e vejo também muitas pessoas fazendo isso, muitos jovens, muitos adolescentes. Eu incentivo muito a escrita nesse sentido. E aí eles vão poder se comunicar, poder se expressar através de diversas formas de gêneros textuais. No meu caso, eu escolhi a poesia. Eu escolhi a poesia porque é através dela que eu me sinto mais confortável para colocar as minhas impressões e as minhas leituras e os meus sentimentos para fora, né? Em forma de catarse. Eu vou ler um poema que ele representa muito essa modernidade. Durante o curso que eu fiz na UFRJ de literatura brasileira, para me especializar em literatura brasileira... Gente, ó, algum tempo aqui que já estão me avisando para ter cuidado com o tempo, tá? Então, sejam breves. Eu me deparei... Pessoal da feira, já me está mandando... Eu me deparei com um escritor, Luiz Rufato, que, assim como muitos poetas da modernidade, escreveram os seus poemas em diversas partes, né? Por exemplo, A Terra Desolada foi feito em 5 partes, né? E essas 5 partes não necessariamente vão contar uma história, mas vão falar sobre sensações desse mundo que nos afoga, que nos engole. E o poema que eu vou ler, ele é fruto de uma experiência muito pessoal, traumática, eu diria, e que é muito comum à nossa sociedade, que é essa violência que nos assola todos os dias, a violência urbana, e que ceifa muitas vidas inocentes. E é um poema que eu considero assim, pessoal, muito difícil, porque toda vez que a gente depara com experiências traumáticas, principalmente com relação à violência, né, à violência urbana, pela arma de fogo, isso impacta muitas pessoas. E, ao mesmo tempo, a gente vai perceber e vai ligar que tudo isso tem a ver com o nosso dia a dia, com a nossa atmosfera da modernidade mesmo, desse mundo pós-moderno. Então, eu vou ler um poema que eu selecionei aqui para vocês. Vou perder um pouco, gente, para vocês correrem um pouquinho, que ainda vão todos aqui falar o telefone da rede virtual, sim, porque senão não vai dar tempo e vai terminar. Nós só temos uma hora, tá? Vamos, sim, lá. Vamos lá. Luto. Era só mais um dia. Manhã, escola, casa, banho antes do almoço, fone no ouvido, garfadas, Coca-Cola gelada, enquanto zapeava a moleza e o sono depois da refeição. Sono, zap, olhos fechando, dormi. Tarde, ó, tardezinha. O zap não para. Amigos, família, preciso cortar o cabelo. Vou descer. Casa de mãe, a irmã que chama, os amigos, a barbearia do bairro, mesmo caminho, nada de errado. Destino, o carro vermelho da morte se aproxima. Correria, explosão, balas, gritos. 1 minuto e 23 segundos. Tempo, luta, vida, voo, alma, morte, passou tão rápido, tristeza, dor. Obrigada. Esse poema, ele... Sim, sim. Sim, sim. Eu queria deixar aqui também as minhas redes sociais, tá, para quem se interessar. Eu sou empreendedora educacional. Atualmente eu tenho um projeto chamado Portal das Letras, @portaldasletras.pdl, @professora Jaqueline Godard. Vocês me localizam em qualquer rede social, Jaqueline Godard. Muito obrigada pelo convite, né, para estar conversando com você sobre literatura mais uma vez.
Obrigada, obrigada. Eu não sei que alguém estiver vendo o tempo aí, Maria Alice, aí, que está me ajudando aí. Maria Alice, vê ainda quanto falta de tempo aí, para ver se dá para fazer mais uma rodada aí. Menos de 4 minutos. Então, gente, eu vou. Já tá, a gente já está indo, não tem nem como ler, ó, a minha pesquisa, ó. Ainda tem coisa aqui. Se eu ficar aqui, eu vou ficar meia hora, porque eu gosto de falar, senão eu vou ter e vou falar a pesquisa inteira. Então, eu acho que eu já falei o que tinha que passar, eu já passei, e esse aqui fica para mim como experiência, porque a gente estuda junto, temos 2 minutos. Então, esses 2 minutos eu vou dizer para vocês, meu, muito obrigado, gratidão a todos pela presença, a Maria Alice Bragança, que me apresentou aqui, o Renato de Mato Mota, foi ela que trouxe, me apresentou a partir do convidado dela, e também a Lígia Sávio, e nessa feira a gente vai ter vários convidados da parceria, da ajuda aqui da Maria Alice Bragança aqui. Qualquer dia aí, na outra feira, vamos fazer uma roda de conversa dela com os amigos dela aqui também. A gente vai pensando nisso. Gratidão ao Mauro Profeta aí, que está parceirão aí. Esses dois estão comigo, são antigos aqui na feira comigo. Gratidão a Jaqueline, que está entrando agora para a família também, para a experiência aqui na feira, para experiências nas atividades. Amanhã, não se esqueça, gente, tem sarau novamente com essas meninas aí. A Jaqueline vai estar, a Alice vai estar, vai ter outras meninas, vamos ter divulgação de livro. Amanhã, sarau Florescer Nietzsche, Mulheres em Foco, aqui na feira, também com uma homenageada surpresa maravilhosa. Vamos ter divulgação de livro, vamos ter muita atividade aqui na feira. E gratidão, gratitude a Alan Morales e a César Salvatierra pela invitação. Pela Feira del Livro, pela Feira del Livro, acá de eu sei, e eu estou falando em espanhol, porque, gente, falar em português, porque eles não são brasileiros, eles são do Peru, eles não falam português, é que eles entendem, e já estamos para 2 minutos, porque a nossa Alison, que é a host de hoje, gratitude, Alison, pela invitação, por estar aqui hoje conosco também. A todos vocês aí que estão sempre colaborando com a arte, com a cultura, os artistas que estão aqui hoje, que compactuam das minhas ideias, né? Que vão atrás das pesquisas que a gente fica fazendo aí durante o tempo que antecede todos os saraus, né? E também por estar doando o seu tempo também para estar aqui hoje, no dia de hoje, né? Um sábado, nesse horário. Muitos estão deixando de outros compromissos, mas é muito importante para estar divulgando arte e cultura. Muito obrigada a todos aí. Grande beijo no coração de todos vocês. Listo, Alison. Adiós, bye. Um abraço.